Olá, gente querida do curso de formação de docência de professores aqui da ESU. Muito bem-vindas, muito bem-vindos a esta aula especial, que é uma aula dupla, é uma aula, né, que tem duas partes sobre psicologia e educação. É fundamental, né, entender essa intersecção, até para a gente poder se apoiar melhor nas atividades, nos profissionais que são desenvolvidos dentro da escola, da instituição. Porque a gente mistura um pouquinho, né, as coisas. A gente fala, ai, todo mundo tem um pouco de psicólogo, todo mundo tem um pouco de professor, todo mundo tem um pouco de político, todo mundo tem um pouco de tudo. Mas esse pouco, né, não quer dizer que a gente tenha que dar conta. Aliás, é importante até para que a gente tire das nossas costas essa responsabilidade e compartilhe, né, dê a mão para o outro profissional que está ali para apoiar a gente, para ajudar a gente. E que às vezes não é bem compreendido, né, dentro desse âmbito escolar. Então vamos falar hoje, como vocês podem ver, de psicologia da educação. Eu sou o Cadu, né? Meu nome é esse aí, Carlos Eduardo Vitor, e você já deve saber porque já assistiu outras aulas comigo, ó. Você me encontra nas redes sociais como Cadu Vitor, esse último nome que está escrito ali, tudo junto, ponto pro de professor. E aí você pode trocar ideia comigo, mandar mensagem, vamos conversar, vamos falar sobre educação, que é a nossa paixão, não é isso? Mas o que que será que envolve a psicologia dentro da educação, né? Vamos tentar situar um pouquinho antes da gente começar, para a gente poder desenvolver o assunto aqui. Tem bastante coisa para falar, apesar de serem duas aulas, né? Duas aulas é pouco, mas a gente vai dar conta do essencial aqui, tá bom? Quero falar com vocês um pouquinho antes dessa ideia aí. É, existe uma coisa chamada psicologia da educação e existe uma outra coisa chamada psicologia escolar, né? Então, o que que é a psicologia da educação? O que é a psicologia escolar? E por que que a gente vai separar logo de cara aqui para a gente poder falar das duas na sequência, mas entender o papel de cada uma, né? Hoje eu tentei fazer uma coisa um pouco diferente. Eu trouxe aqui para vocês quase tudo que eu vou falar, tá? Tem bastante slide, eu vou ficar passando ele várias vezes, você vai ver. Quase tudo que eu vou falar tá no slide. Só alguma coisa que me der aqui na hora que não vai estar lá porque não tinha como, né? Mas é assim mesmo a aula, você já sabe disso também. A psicologia da educação, ela é considerada uma área da psicologia que busca a produção de saberes, ou seja, estudar e escrever sobre o que acontece dentro do processo educativo. Então, são pesquisadores, e pessoas que atuam dentro da educação com o foco da psicologia. Então, eu vou olhar a partir da psicologia para a educação. Aí eu vou investigar, vou pesquisar, vou escrever, vou produzir material. E isso é chamado de psicologia da educação. Então, a gente vai falar dentro de psicologia da educação, que eu vou deixar para depois. A gente vai falar de três pessoas, né? Tem várias, mas aí eu escolhi três. Acho que os três todo mundo conhece, mas por isso mesmo queria fazer uma revisão. E se você não conhece, já que todo mundo quase conhece, é importante você conhecer. Vou fazer suspense, já já digo quem são os três. E eu vou falar desses três teóricos, desses três modos de pensar a educação, o ensino, como é que ele acontece e o que que a gente pode fazer para melhorar isso, tá bom? Mas antes, a gente vai conversar um pouquinho aqui sobre a psicologia escolar. A psicologia escolar que é diferente da psicologia da educação. Por quê? Porque o que acontece na escola, né, é chamado de psicologia escolar. O que acontece ali no dia a dia, se tem um psicólogo lá, deveria ter, né, gente? Mas você não tem paciência, mas deveria ter. Se tem um psicólogo lá, o que ele faz de atuação, a gente vai chamar de psicologia escolar. Então, vamos dar uma olhada aí e falar um pouquinho de psicologia escolar. A psicologia escolar, ela é considerada, não pela psicologia, não por nós professores, não é isso, tá? Mas ela é vista como uma coisa secundária. O que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que as pessoas não dão a devida importância para a psicologia escolar. Tanto que eu acabei de fazer um comentário aqui, né? Eu fiz um comentário assim.
Se tiver psicólogo lá, né? Porque às vezes não tem, deveria ter, mas às vezes não tem mesmo, realmente. Por quê? Porque não dão a importância que deveria, né? A psicologia, aí o professor é sobrecarregado, o servente, o funcionário, a pessoa que trabalha na escola, né? Todas as pessoas que estão ali apoiando são sobrecarregadas com questões que eles não estão preparados tecnicamente para resolver. Eles sabem lidar no dia a dia, né? Mas não é isso que eles precisam resolver lá na escola. Eles podem resolver todas as questões, mas se eles tiverem o apoio de um psicólogo, a resolução vai ser sempre mais positiva, né? Junto, né? Eu já estou propondo aqui, vocês vão entender, que exista, né, uma ação multidisciplinar dentro da escola. Então, o psicólogo não vai agir sozinho, né? Ele não é tipo, ó, só ele sabe as coisas. Não. Mas o professor também não é essa pessoa, o coordenador pedagógico também não é, a diretora também não é, a pessoa, qualquer funcionário da escola também não é, não são, né? Acabam fazendo esse papel por falta desse profissional, tá? Então é importante pontuar esse desrespeito à profissão para que a gente passe a respeitar a profissão e exigir na escola, né? Precisa ter psicólogo na escola, tá bom? Dentro da instituição, que é a escola, né? A escola é uma instituição, né? É importante lembrar disso. Ele não é tão valorizado, mas ele deveria ser valorizado, tá bom? O que acontece é que outra pessoa vai exercer esse papel, tá bom? É isso que eu estou falando aqui nesse slide aí. Às vezes isso acontece, como está dizendo no último quadradinho, porque outras funções da escola vão fazer parte do trabalho do psicólogo escolar. Mas não fazem tudo, eles fazem parte. Então, numa cabeça de quem está querendo investir pouco dinheiro, por quê? Porque tem um custo de uma pessoa trabalhando ali, né? Então, significa assim, eu vou dar um atendimento melhor para os professores e alunos se eu tiver esse profissional. Mas eu vou gastar mais. Então eu prefiro dar um atendimento pior para professores e alunos e pais, né? Não tendo esse profissional e sobrecarregando o orientador educacional, né? O supervisor, né? Eu sobrecarrego essas pessoas com coisas que, ainda que eles tenham estudado, não é o métier deles, não é a expertise deles, não é aquilo para o qual eles foram contratados para fazer também, né? Então, neste contexto, a psicologia escolar ela vai agir de uma forma equivocada, inadequada, ela vai existir na escola de um jeito que não é positivo, não é produtivo. As coisas se organizam, porque as coisas sempre na vida se organizam, né? A gente sabe que essa visão sistêmica do mundo permite a gente entender que o mundo se organiza enquanto sistema. Então, se a gente tem, por exemplo, um lago poluído, esse lago poluído vai produzir muitas algas, não vai? Para quê que produz alga? Para limpar e oxigenar a água. Então, assim que essas algas limparem tudo isso, vai existir mais oxigênio, vai existir mais peixe, o peixe vai comer a alga e vai comer outro peixe, e o lago vai limpando, até que suja de novo e precisa produzir novas algas. O que eu quero dizer é que o próprio sistema se organiza de um jeito, né? Mas nem sempre é o melhor. A gente não precisa sujar o lago para que venha a alga limpar e oxigenar a água, né? A gente pode não sujar o lago. E aí seria ter o psicólogo escolar, tá bom? Aí quando tem, então a realidade é essa, né? A gente tá falando a real aqui com vocês. A realidade é essa. Nem sempre vai ter. Mas quando tem um psicólogo escolar, ele vai atuar mais próximo do que a gente chama psicologia clínica. Quer dizer, não é essa também a função dele, não é essa só a função dele, embora ele possa fazer isso. Mas ele vai atuar especialmente como um psicólogo escolar clínico, né? É como se ele juntasse duas funções numa. Então ele está lá. Mas como já tem orientador pedagógico, coordenador pedagógico, supervisor, e eles estão fazendo parte do trabalho, em vez de fazerem juntos, porque vai dar trabalho, porque vai ter que conversar e compor ideias,
às vezes, as pessoas vão preferir não fazer isso, e o psicólogo vai atuar só na parte clínica, né? Qual é o problema disso? Bom, isso não é ruim, tá bom? Então deixa eu deixar claro que isso é ruim. Isso não é ruim de modo algum. Longe de ser ruim. Isso é muito bom. Tem um psicólogo lá. Já é um tratamento, um atendimento melhor para sua escola. Mas se ele atua só na parte clínica, isso acaba sendo só uma questão de saúde mental. E aí acontece que o processo de ensino-aprendizagem pode ficar sem o apoio psicológico, né? Então, se eu vou para a clínica, o que que acontece? O que que é clínica? Clínica é, sabe aquela visão do psicólogo que você tem alguém ouvindo, anotando? Todo mundo tem essa visão, né? A pessoa, vou pegar aqui, vamos ter um caderninho, e ela abre e fale mais sobre isso. Fale-me mais sobre isso. Você já brincou disso, você já ouviu isso. Essa é a ideia do clínico. O clínico, então, é aquele que vai apoiar, né, algum processo de tratamento ou acompanhamento de dificuldades psíquicas, né, que nem sempre são educacionais. Claro que a gente vai sempre olhar para o indivíduo como um todo, por isso que eu falei que vai sempre ter o olhar clínico do psicólogo na escola. Mas a gente precisa que ele possa desenvolver uma outra parte do seu trabalho também, né? O que que ele faz então? Faz o que está escrito aí, ó. Como psicólogo escolar clínico, difundir a saúde mental, procurando alcançar o maior número possível de pais, administradores e professores, que por sua vez atinjam o maior número possível de crianças. Então, esse psicólogo escolar clínico, ele não trabalha com as crianças em geral, só levam para ele as crianças que são consideradas problemáticas, muitas aspas aí, tá, gente? A gente jamais vai falar isso para uma pessoa. Eu aposto que você também é uma pessoa problemática às vezes. Eu sou com certeza problemático às vezes. E isso aí não pode ser um carimbo, né? Não pode ser uma forma da gente se reduzir. Então a criança tem alguns problemas, às vezes tem, mas ela tem muitas soluções também. Então esse psicólogo, quando ele atua desse jeito aqui, o psicólogo escolar clínico, o que acontece com ele é que a atuação dele fica restrita a clínica, ou seja, ele vai atuar com os professores, ele vai atuar com a coordenação pedagógica, ele vai atuar recebendo pais e conversando com pais e orientando essas pessoas todas. Mas isso é ruim, Cadu? Não, isso é ótimo, isso é excelente. Mas ele não está atuando nos processos de ensino-aprendizagem da criança. Ele não está ali apoiando como ele pode apoiar, e a gente vai ver que, né, dentro da psicologia escolar existem teorias importantes para isso, o crescimento dessa criança. Então ele precisa fazer isso que o psicólogo escolar clínico faz, né? E é proposto aí, mas ele também precisa fazer um outro trabalho. Vamos entender um pouquinho mais aí dessa proposta que eu estou colocando aqui. Ó, é dos Beatles, ah, não é assim, ó, dos Beatles. O psicólogo escolar, ele pode ser um agente de mudanças. Às vezes ele não é. Então eu vou tentar traçar com vocês aqui um percurso, um caminho, que fala um pouquinho como que é hoje a atuação desse psicólogo escolar dentro da escola e como poderia ser, o que que ele poderia fazer, tá? As contribuições da psicologia clínica e da psicologia acadêmica é aquela que investiga e produz, né, para o psicólogo escolar como agente de mudanças dentro da instituição escola. Lembrando que a escola é uma instituição, eu estou trazendo essa palavra junto sempre por causa disso, né? A escola tem um peso na vida das pessoas, né? Você sabe do que eu estou falando. Você, como professor, tem um peso já na sua vida, né? Como aluno também tem, como funcionário também tem. Então, onde funcionaria como um elemento catalisador de reflexões, um conscientizador dos papéis representados pelos vários grupos que compõem a instituição. O psicólogo, como agente de mudança, ele é capaz de conscientizar os grupos que existem ali, os grupos de professores, os grupos de funcionários, os grupos de coordenadores de direção, os grupos de alunos, os vários grupos de alunos, porque daí não é um grupão de alunos, né? São vários grupos de alunos, e isso não é por série, não é por ano, todo mundo está naquele ano, é um grupo, não é assim, né? Tem que entender também que grupos
são esses. Então, o psicólogo escolar, como agente de mudança, ele ia considerar o indivíduo, né, a pessoa, e o lugar onde ele está incluído, inserido, o contexto. É uma fricção entre as psicologias, ou seja, ele não vai usar só a psicologia clínica, ele não vai só receber um aluno que consideram que tem um problema e tentar conversar com ele sobre o problema sem fazer o tratamento, porque ele não está ali para fazer tratamento, ele não está ali para fazer a clínica, né? Então, ele não vai fazer só isso. Ele vai considerar todos os indivíduos dentro dos seus contextos. Ele vai sim entender esse aluno que os professores estão dizendo, olha, ele tem dificuldade aqui, ou ele dá trabalho ali, ou etc, etc. A gente sabe que essa situação é comum na escola, né? Ela é recorrente, ela tem, todas as escolas têm esses alunos. Ele vai tentar entender o que está gerando esse problema. Ele vai olhar para esse indivíduo dentro do contexto, mas ele vai olhar para os outros indivíduos também que estão com ele, né? E tentar olhar o todo. Não só aquela pessoa, como se ela, né, fosse a única responsável por tudo. E a gente sabe que isso acontece às vezes, né? Às vezes a criança é responsabilizada pelo seu insucesso. É como se você, enquanto professora, professor, perdesse algumas horas aulas e aí te culpassem por causa disso. Entende? A criança passa por isso, né? Ela não, ela já está passando pela dificuldade de não aprender ou pela dificuldade de não conseguir se comportar. E aí vamos entender tudo o que está acontecendo em torno dela. Para poder fazer isso, o psicólogo escolar tem que estar junto, junto com o professor, junto com os outros alunos, junto com este aluno, junto com a coordenação e direção, né? Junto com os funcionários. Todo mundo na escola pode colaborar para resolver essa questão, né? O psicólogo ele vai partir sempre de uma análise da instituição. Então ele vai considerar a escola, que é uma instituição. Como é que essa escola pensa? O que que ela deseja? O que que ela está propondo para esses alunos? Será que o que ela propõe para os alunos como um todo, para este aluno que foi trazido ali para apreciação do psicólogo, não funciona? Será? Vamos entender isso? Como pode funcionar, né? Esse é o trabalho também dele. Ou se não vai funcionar de jeito nenhum também. É o trabalho dele também poder dizer isso, né? Então ele vai considerar o meio social no qual se encontra cada indivíduo, cada pessoa, e o tipo de pessoas que ele está atendendo. Então, quem são? Ele atende, porque a ideia é essa, ele não é um, ele é funcionário da escola, mas ele não atende à escola. Né? Ele trabalha para a escola. E aí ele vai olhar para a escola dentro do contexto da educação. E ele pode propor, tá, gente? Isso é bom para a escola. Propor mudanças na própria escola. Né? Então ele vai ter que entender os vários grupos, como eu já falei aqui, né? Da questão dos grupos que existem. Ele vai atender a hierarquização, como é que funciona isso, se os professores são colocados muito acima dos alunos, e isso impinge dificuldades para o processo de educação, ou se os professores são colocados abaixo dos alunos, porque tem lugar que acontece assim, isso também vai criar dificuldades na integração entre professor e aluno e no processo de ensino-aprendizagem como um todo. O ideal é a igualdade, né? O ideal é que eles estejam numa horizontalidade, mas que as funções sejam bem definidas. Professor aqui é uma pessoa, aluno aqui é outra pessoa. E por conta disso, cada um tem as suas responsabilidades. Então esse cara não age como o outro. Então o aluno não vai querer, né, agir como professor, porque o professor não é ele. Mas existe horizontalidade. Isso é o ideal, né? Esse ambiente é um psicólogo que pode te ajudar a construir na tua escola, se você tiver uma ou se você trabalha numa, né? Ele vai passar então para análise da filosofia específica que norteia a escola e os grupos, né? Porque os grupos também têm filosofias específicas, chegar numa política educacional mais ampla. E aí ele vai tentar traçar, então, ó, esse é o papel do psicólogo escolar, tá? Lembra que eu estou falando de psicologia escolar aqui, né? A gente falou que é diferente psicologia escolar de psicologia da educação ou educacional. Essa aqui vai produzir teorias, a psicologia da educação vai produzir teorias para que a gente possa usar dentro do processo de ensino-aprendizagem. A gente vai falar disso daqui a pouco. O psicólogo escolar é o cara que atua lá na escola. É quem está trabalhando lá na escola e resolvendo as questões. Ele é um profissional essencial. Ele é um profissional fundamental para o bom desenvolvimento do processo de ensino-aprendizagem, para o bom desenvolvimento dos alunos e dos funcionários e dos professores.
Quer dizer, a atuação dele, não a presença dele, né? A presença dele às vezes não resolve nada. Mas a atuação dele dentro da escola, propondo como eu estou dizendo aqui, é capaz de deixar os professores mais satisfeitos, os alunos mais satisfeitos e os funcionários, diretores e coordenadores mais satisfeitos também. Porque ele vai olhar dessa forma, ele vai olhar de forma ampla para o todo e a partir disso ele vai construir propostas, né? Vai tentar estabelecer diálogos, tá bom? A gente está falando aqui então de agente de mudanças, não do que acontece por aí. Por isso que comecei nossa aula de hoje dizendo que o que acontece por aí é diferente, tá bom? Bom, como agente de mudanças, a gente precisa então mudar alguns pensamentos, alguns modos de agir, né, da escola hoje. Quando eu falo a escola, é preciso abrir um parênteses aqui. Não existe a escola, né, gente? Porque a escola é um prédio. Mas a escola é uma instituição também. Mas não existe a escola. A escola é uma ideia que a gente cria sobre algum lugar, né? A gente chama aquele prédio ou a gente chama este lugar online, por exemplo, aqui a Exu, de escola. Mas não existe a Exu. A escola não existe. Existe o que a ideia que a gente cria dela. E então, se é ideia, é mais fácil de mexer, embora às vezes seja mais difícil porque a pessoa resiste, né? Tá bom? Tudo bem? Então é importante quando eu falo escola, né? É algo que a gente consegue mexer, consegue melhorar com mais facilidade, tá bom? Dentro dessa instituição, da escola, a gente vai, em geral, culpar o aluno, como eu falei. E aí, como é que a gente faz isso? A gente encaminha os casos problema, muitas aspas, gente, não existe casos problemas. Existem situações difíceis, existem alunos mais resistentes, né? Mas como eu falei, todos nós somos problemas em alguns momentos da vida. Então, taxar como problema não ajuda a resolver. Por quê? Porque problema nos remete a uma solução que é matemática. E aqui a gente está falando de ser humano, não é matemática, né? Nós somos mais complexos do que os números complexos. Então a gente encaminha os casos problemas ao serviço de orientação educacional ou ao serviço de psicologia. Então, quando tem orientador educacional, pode ser que ele faça isso sozinho. Ou ele vai fazer isso junto com o psicólogo, o que é o ideal, é que eles trabalhem juntos, né? Como se os profissionais dessas áreas tivessem soluções mágicas e prontas para tais casos. A ideia que as pessoas têm é de que eu vou mandar. Então, esse aluno, o Carlinhos, eu sou o Carlos Eduardo, né? Porque estou brincando com esse nome. O Carlinhos está dando muito problema, ele não para quieto, pergunta o tempo todo, a aula não vai porque ele não para de perguntar. E leva o Carlinhos para o orientador educacional ou para o psicólogo, se houver, né? E o Carlinhos, ele quer saber, né? Por isso que ele pergunta muito. Eu fui esse aluno, por exemplo, que perguntava o tempo todo. E às vezes, muitas vezes, eu também fui para a diretoria, muitas vezes fui repreendido porque perguntava demais. Felizmente, por algum motivo, eu nunca liguei para essa repreensão. Outras repreensões tiveram efeitos ruins na minha formação, mas essa não. Mas veja, às vezes a gente pode causar um problema na vida da pessoa, um problema sério na vida da pessoa. Então, o psicólogo escolar ou o orientador educacional não são mágicos que vão, vem aqui, manda aqui. Pronto, volta lá e não pergunta mais, a pessoa fica quieta. Ou começa a fazer lição de casa, ou começa a respeitar o outro que não estava respeitando, ou para de bater. Não é assim, né? Porque a gente tem casos que são mais graves, né? Tem alunos que agridem os outros, às vezes verbalmente, às vezes fisicamente. A gente tem alunos que não se interessam, eles são apáticos, eles não fazem lição nunca, eles não perguntam nada, que é o oposto, né? A gente tem alunos que não querem que a coisa desenvolva. Esses profissionais, né, esses que estão aqui, o orientador educacional e o psicólogo, eles têm elementos, eles sabem manejos para poder ajudar esse aluno. Mas aí eles precisam olhar de forma mais ampla, eles não vão, não é uma ida lá e resolveu. Uma conversa não resolve. Uma conversa ajuda, uma conversa encaminha, uma conversa inicia um processo ou
fomentam o processo, né? Mas não resolve. Às vezes também o que que fazem? Criam mecanismos de controle cada vez mais rígidos e repressivos sobre comportamentos dos educandos, os alunos, através de inspetores de aluno, comunicações aos pais, reduções nas notas, multiplicação das avaliações. Então, assim, ah, é? Então você vai para a diretoria de novo. Ah, é? Então vou chamar seu pai. Ah, é? Então você vai ficar aqui com o inspetor tal, que ele vai ficar tomando conta de você. Ah, é? Então você vai perder um ponto na média. Ah, é? Então vamos fazer mais uma prova. Ah, vocês estão achando assim? Vamos fazer mais uma prova. Gente, punição. Punição. Ela tem uma função na sociedade, que é reprimir. Mas a punição é sempre algo violento. Uma punição só deve vir em último caso. Eu acho que ela não deveria vir. Quando eu falo último caso, é porque existem muitas outras coisas antes dela para a gente resolver a questão. E é possível resolver a questão de muitas outras formas. Então, tudo isso que está escrito aqui são formas de punição que são comuns na escola. Eu mesmo, enquanto professor, eu comecei a dar aula muito novo. Eu comecei a dar aula na faculdade com 22 anos. Veja, né? Me formei e fui dar aula. E aí eu fazia isso. Não podia entrar se chegasse 15 minutos atrasado. Isso é uma forma de punir o aluno que veio lá de longe e não conseguia chegar na hora. É uma forma de punir ele e de excluir ele do processo. Mas eu não entendia isso na época, né? Porque eu chegava na hora, falava, eu vim de muito mais longe, porque eu vinha mesmo. E como é que você não chega? Mas não sei, a vida de cada um é a vida de cada um, né? Não estou vivendo ela, estou vivendo a minha. Então a gente precisa começar a pensar nessas coisas. E quando a gente para de punir, a gente passa a orientar, tudo muda. Tudo muda. Mas um psicólogo pode ajudar um professor a pensar nisso que eu estou falando, entende? É por isso que ele tem que estar presente ali. Porque ele conhece a instituição e o modo como ela pensa, ele conhece o grupo a que aquele aluno pertence, talvez ele conheça bem aquele aluno, e ele vai conhecer aquele professor também. E aí, juntos, em parceria, vocês vão pensar soluções. Percebe que bacana? Bacana, né? Eu acho que é o melhor caminho. Não é passar a mão na cabeça e não é deixar. Que a inconsequência tome conta. Não. Existem consequências para os atos. E as pessoas precisam ser responsabilizadas pelos próprios atos. A gente ensina isso também na escola, né? Mas, se eu compreendo a situação do outro e oriento ele no percurso dele, eu estou fazendo um serviço à educação, a mim e ao outro, né? Eu estou possibilitando um crescimento que é o que a escola propõe. E é o psicólogo escolar, psicólogo da educação também, mas o psicólogo escolar está lá no dia a dia. É ele quem vai ter as ferramentas para apoiar o professor, o diretor, o coordenador, o funcionário neste percurso. Ou pelo menos ele deveria ter, tá certo? A gente está falando então do psicólogo escolar, mas como agente de mudança, tá bom? Não do jeito que já acontece por aí. Tá, Caduma, não acontece por aí do jeito que você está falando? Acontece, acontece. Mas é minoria, né? Se eu pegar todas as escolas que existem no Brasil, eu creio, não tenho esse número, tá? Eu tô chutando aqui. Pode ser uma viagem minha. Se alguém tiver depois, manda para mim que eu quero esse número. Mas talvez 10% das escolas do Brasil inteiro tenham o psicólogo atuando do jeito que eu estou colocando aqui, como agente de mudanças, como alguém que orienta, participa, propõe, não fica lá só resolvendo casos difíceis e atendendo o pai e a coordenação, né? Tudo bem? Então, existe, mas o que eu estou fazendo aqui é tentar que a gente reflita e que exista mais. A gente precisa que aumente esse número, é isso. O psicólogo escolar. E normalmente ele faz isso, normalmente, tá? Mas nem sempre, nem em escolas grandes às vezes ele vai fazer isso. Ele pode atuar como orientador educacional. Isso aí não é na verdade a função principal dele, né? Mas ele pode fazer isso. O que acontece é que
orientador educacional, não é orientador vocacional, tá bom, gente? Não vamos confundir uma coisa com a outra. Mas não é só a função dele. Existe a orientação educacional da escola. Existe o orientador educacional da escola que não tem que ser um psicólogo. É isso que eu quero dizer. Mas se ele trabalhar junto com o orientador, ele vai trazer elementos que o orientador não tem de ferramentas, e o orientador vai trazer elementos que o psicólogo não tem, e juntos eles vão fazer um trabalho melhor. Não só para os casos difíceis, como eu já falei, que é o que está escrito aí, né, no primeiro, no segundo quadradinho do slide, não só para os casos difíceis, mas para todas as pessoas envolvidas no processo. Todos os alunos, mas também os pais, os professores, os funcionários, né? Ele vai buscar então contato com os pais, numa tentativa que vai ser infrutífera às vezes, de resolver esses problemas, né? De resolução desses problemas no âmbito familiar. Porque você sabe disso que eu vou falar. Você é professor, mas às vezes você tem crianças na sua casa ou adolescentes e tal. A criança, às vezes, diante dos pais, ela é de um jeito, e na escola ela é de outro. E isso não é culpa do professor, da escola ou dos amiguinhos. É porque é assim mesmo. Nós somos seres sociais, então a gente responde de formas diferentes, em circunstâncias diferentes. Mas muitas vezes os pais não entendem isso, porque falam, nossa, mas em casa ele é tão assim. Não, na escola não é, né? E o professor também às vezes não entende, fala, nossa, o pai diz isso, não é possível, né? Então é importante a atuação junto com os pais, né? Dentro dessa orientação educacional. Orientar o percurso dessa criança ou desse adolescente, né? Às vezes até na faculdade isso pode ajudar, né? Mas aí não seriam os pais. Seriam as pessoas que moram com quem faz faculdade. O que mais ele pode fazer? Desenvolver trabalho junto com o corpo discente. Corpo discente são os alunos, né? Através de aulas tradicionais, onde são desenvolvidos temas com conotação quase sempre de caráter moral. É isso que é feito hoje em dia, né? E não é legal, né? Então, aconteceu bullying. Corta todo mundo no auditório, o psicólogo tem lá um dia, 2 dias para preparar uma palestra e falar sobre bullying. Aí ele dá uma aula sobre bullying. Puta chatice, né? Ninguém quer uma aula sobre bullying. Claro. O bullying é uma coisa séria e deve ser abordada no ambiente escolar. Mas isso tem que ser abordado em todos os âmbitos. Então, ele precisa fazer uma ação junto com os alunos, uma ação junto com os professores, uma ação junto com os pais. Ele precisa poder agir para poder trabalhar a questão do bullying. Uma aula, que é o que se dá, e essas aulas que se, né, coloca para o psicólogo escolar são de caráter moral. Ele vai começar a dizer assim: você deve agir assim, você deve agir assado. E aí ele começa a criar na criança padrões pelos quais a criança deve se comportar, porque são os padrões que a escola espera dele, que os professores esperam dele, que os pais esperam dele. Olha o peso que vira para essa criança uma questão qualquer, às vezes. Mas então vamos deixar fazer bullying? Claro que não, gente. Eu falei isso. Falei isso, não. Eu não falei isso de jeito nenhum. Eu falei, vamos abordar com eficiência a questão do bullying e todas as outras que acontecem na escola, né? Não, não só o bullying. Vamos criar ações para que as crianças percebam o que está acontecendo, para que elas compreendam as consequências dos atos delas, para que as pessoas que sofrem bullying também entendam que existem outros caminhos e que ela tem apoio, que ela não está só, que ela precisa denunciar. Porque às vezes a criança nem denuncia, né? Ela tem medo, porque ela já sofre bullying. Ainda vai apanhar e sofrer mais bullying depois, né? Então, eu preciso criar espaços onde essa criança possa agir, e não é dizendo isso para ela numa palestra que eu vou conseguir. Claro que isso tem um efeito, mas é bem menor do que ações junto com pais, com professores, porque às vezes é o próprio professor que, sem perceber, estimula elementos do bullying, né? Sem perceber, tá bom, gente? Claro que tem gente que percebe, mas essa é a minoria, esses aí a gente não quer nem conversa com esses aí. Bom, o psicólogo escolar, enquanto agente de mudanças, né, na perspectiva dessa pessoa que muda, ele precisa fazer outras coisas que não aquelas ali, tá? Ele precisa intervir na constituição de grupos operativos com os alunos, professores, equipe técnica e também com os pais, tá? Que não está escrito aí, mas também, no sentido de encaminhar uma reflexão crítica sobre a própria instituição. Quer dizer, ele vai manter viva
a própria ideia da instituição em construção o tempo todo. O que, como melhorar? Mas não é nunca sedimentar nada, não é nunca escolher nada, não é nunca ter bater martelo. Não, vai ter coisas que o trabalho dele é esse, que definam as ideias, que as ideias sejam definidas, tá bem? Dentro dessa ideia toda aí, ele vai incluir a instituição no processo de ensino-aprendizagem. E não a instituição vai estar acima, como a escola, e aí eu estudo ali, eu tenho que fazer tudo que é dito para que eu possa passar de ano, tirar nota e aprender alguma coisa, talvez, quem sabe. Não, não é esse, né, o trabalho. A relação professor-aluno precisa ser diferente. Ela precisa ser mais empática, ela precisa gerar alteridade, ela precisa gerar uma série de valores que são tão importantes quanto o conteúdo, né? Além do que acompanhar as mudanças sociais. A sociedade não é a mesma de 10 anos atrás, muito menos de 20 anos atrás. Agora, imagine de 30 anos atrás, então. Então, a gente precisa avançar, né? E é o psicólogo escolar que vai proporcionar reflexão sobre essa mudança, porque ela não seja brusca. Ah, alguém teve uma ideia, muda. Não. Vamos conversar sobre essas mudanças e vamos mudar juntos, né? E aí também o psicólogo escolar, ele pode e ele deve, né, afastar a ideia de que o aluno é o responsável por tudo. Cada um é responsável por si, não é verdade. Você cria um ambiente aqui, e esse ambiente aqui pode estar gerando coisas que não são legais. Além das coisas gerais que ele gera, né? A gente não vai deixar de validar tudo de bacana que acontece ali. Então, todas as coisas legais vão ser consideradas. Mas eu preciso entender como o ambiente está interferindo, como é que os professores estão interferindo, como é que a direção e a coordenação, principalmente, estão interferindo, como que os pais estão interferindo, os funcionários estão interferindo, os alunos estão interferindo na vida um do outro. Beleza com isso? Vocês estão comigo ainda? É muito importante, né, que o psicólogo escolar então seja procurado para considerar os aspectos com uma visão global, com uma visão de tudo, holística, né? Uma visão que vê o todo e encontrar alternativas saudáveis para avançar nessa discussão toda, tá bom? Tudo bem? Vamos seguir mais um pouquinho aqui, para a gente terminar essa parte de psicologia escolar, e aí eu vou falar dos três teóricos, você vai descobrir quem são eles, tá bom? Esse psicólogo escolar, como agente de mudanças, nessa primeira parte da aula aqui, que é uma reflexão da atuação, né, na escola, ela não exclui tudo que já acontece hoje. Então, o que eu estou propondo é que a gente amplie a atuação do psicólogo na escola. Né? Porque é assim que foi desenhada a ideia da psicologia dentro da escola, o psicólogo escolar. Né? As coisas vão continuar acontecendo do jeito que acontecem, mas o psicólogo escolar vai ser parte dessa instituição na ideia de crescimento da própria instituição, né? Do próprio aluno, né? Dos professores. Claro, ele pode apoiar os professores, dar soluções, dicas, né? De novas possibilidades de aula. Como a gente vai falar aqui a partir dos três teóricos. Alguns casos vão continuar precisando de um enfoque mais clínico, né? Porque aí a gente vai ter um tratamento a ser realizado ali. Mas não é que o psicólogo escolar vai atender essa criança. Ele vai orientar para que alguém atenda. Ele vai conversar com os pais para que todo mundo perceba que talvez precise de apoio. E às vezes não é apoio só de um outro psicólogo, hein? Às vezes é apoio de um nutricionista, porque a gente tem vários distúrbios alimentares na escola, vocês sabem disso, se vocês são professoras e professores. Então a gente vai conseguir detectar isso e, junto com os pais, estabelecer uma orientação nutricional, né? Às vezes pode ser, né, que tenha desajustes físicos, e aí eu vou conseguir um fisioterapeuta, um educador físico, que vão poder fazer um trabalho mais específico. Pode ser também um caso de orientação psicológica. Então você vai indicar que aquela criança busque um profissional da psicologia para apoiar o seu percurso, tá bem? Bom,
Então a gente falou um pouquinho, deixa eu até voltar aqui e falar com você. Ó, a gente falou o seguinte aqui. Eu estou tentando organizar, porque a gente vai falar dos três daqui a pouco. Estou organizar sua cabeça aqui. A gente falou o seguinte: a gente falou dentro da psicologia, na relação aqui com a educação, que existe a psicologia da educação, ou psicologia educacional, que é aquela que produz material, teoria, para que a gente possa colocar em prática depois. Então, são pesquisadores, são estudiosos, são professores também, mas que investigam as formas de educação mais adequadas para faixas etárias distintas, para locais distintos, etc, etc, etc. Então, quando eu estou falando deste lugar de criar teorias que eu vou poder aplicar dentro da escola. Quando eu falo escola, eu estou falando de tudo, estou falando desde ensino de educação infantil, fundamental 1, fundamental 2, ensino médio, faculdade, pós-graduação. Eu posso estudar todos esses lugares, né? No foco de todas as pessoas que atuam lá. Então, isso é psicologia da educação, ou psicologia educacional. E a gente tem a psicologia escolar. A psicologia escolar é essa que a gente está falando aqui até agora, que é a pessoa que atua lá na escola. Então, é uma escola só de educação infantil, tem que ter um psicólogo ali. Esse psicólogo vai orientar por quê? Porque a gente sabe que as fases mais importantes, inclusive, para a formação, né, da personalidade do indivíduo, estão até os 6, 7 anos de idade. 8, às vezes. Mas o psicólogo vai poder apoiar o trabalho dos professores, das cuidadoras, dos funcionários, da direção. Vai poder apoiar os pais. Não é só um diferencial, é uma necessidade. Claro que é um diferencial. A escola que tem, ganha de todas as outras informação. Mas é uma questão de qualidade no processo. Também na educação fundamental, Fundi 1, né? Fundi 2 depois, mas a gente precisa desse acompanhamento. As crianças, em geral, a gente vai ver a partir dos teóricos que eu vou falar, elas estão abertas a essa conversa até os seus 11 anos de idade, né? 12, às vezes 10, dependendo da criança. Mas então tem uma fase do Fundi 1 e um pedacinho ali do Fundi 2, onde a gente vai ter uma importância muito grande para a atuação do psicólogo. Aí as crianças se afastam, elas não querem conversar mais nem com o professor, nem com o pai, é só com os amigos, só com os iguais. Ou às vezes ficam sozinhas, ensimesmadas. É aí que é mais importante, né? Ter um psicólogo atuando na escola, porque ele vai poder criar processos onde essa criança se sinta mais à vontade e consiga conversar livremente com algumas pessoas. Não vão ser todas, mas vão ser algumas pessoas. No ensino médio, então, né, a gente fala de educação sexual desde antes, né? Mas é no ensino médio que a prática sexual começa para a maioria das pessoas. E aí, sem pudores, né, gente? Pense em você aí, quando é que começou a sua prática sexual? Bom, pode ser que, como eu, tenha sido mais para frente, né? Mas pode ser que tenha sido ali. De muitas pessoas começa ali. Vamos arriscar dizer, metade das pessoas começa ali no ensino médio. Então é preciso ter apoio, mas não só para as práticas sexuais. Quando eu digo apoio para as práticas sexuais, é para que a pessoa entenda o que está acontecendo no corpo dela, para que ela entenda as consequências dos atos que ela pode praticar e que ela possa tomar as melhores decisões, né? Formando indivíduos, né? Formando a pessoa. Mas não só para isso, também é um momento onde a pessoa no ensino médio ela precisa decidir o futuro dela. Ela vai decidir a profissão dela ali, com 15, 16, 17, até 18 anos. Quer dizer, a pessoa não sabe nada quase da vida e vai decidir a futura profissão dela. Um psicólogo ali, não para fazer o vocacional, né? Assim também, mas não para isso. Mas ele vai poder apoiar essa pessoa no conhecimento dela mesma, né? E aí eu falei para vocês que é importante que esse psicólogo escolar tenha uma atuação diferenciada, que ele possa ser agente de mudanças. Então, o que eu estou propondo aqui, não sou eu, na verdade, né? Existem até leis propondo isso, mas a proposta é que o psicólogo escolar ele atue de uma forma mais efetiva dentro da instituição. Então, o psicólogo escolar, ele vai agir entendendo o perfil da própria instituição, dos grupos que atuam nela e fazendo a interligação entre esses grupos. Vai proporcionar uma evolução, uma autocrítica, um crescimento no próprio conceito da escola e da instituição, de cada escola, né, onde ele atua, a partir das pessoas e dos grupos que
a formam, que a constituem. Olha que maravilha, que bacana. Isso é, gente, assim, ó, o suprassumo, é assim que deveria ser. E é assim que é em alguns lugares, mas não em todos os lugares. Por isso que a gente está falando isso aqui com vocês, tá bem? Mas aí eu quero retomar aqui, porque a gente vai seguir nessa reflexão da psicologia escolar, só para a gente concluir, falando um pouquinho do psicólogo e seu vínculo com os outros profissionais da escola. Quer dizer, não é fácil trabalhar em equipe, né, gente? A gente é professor e a gente trabalha sempre com o ser humano, né, o tempo todo. Mas se eu tenho que trabalhar junto, né, se eu tenho que planejar essa aula junto, isso demanda de mim não só generosidade, porque não é disso, né? É desapego mesmo. Eu tenho que crescer tanto a ponto de entender que o outro também tem coisas boas para oferecer e que juntos talvez nós possamos oferecer coisas ainda melhores. Então, como é que é a atuação de um professor que vai ter o apoio de um psicólogo, de um diretor ou coordenador que vai ter o apoio de um psicólogo, dos pais com apoio desse psicólogo da escola, né? Não só do psicólogo que eles podem contratar, mas o da escola. E precisa, tá, gente? Porque senão o psicólogo não vai entender a criança como um todo se ela não tiver se ele não tivesse contato com os pais e os próprios funcionários da escola, né? O que que é do psicólogo, né, em relação a outros profissionais da escola? Às vezes não é bem delimitado, às vezes as pessoas não conseguem entender. Quer dizer, isso é do psicólogo, isso é da orientadora educacional, isso é da coordenação, isso é da direção, isso é do psicólogo. Então, não só entre os outros profissionais, os próprios psicólogos às vezes ficam perdidos, porque a escola não dá o espaço que deveria dar. Então, eu estou colocando aqui que tudo isso que eu estou falando é trabalho do psicólogo escolar. Ele deve agir nesses lugares todos. Tem escola que não deixa, tem escola que não deixa. É uma escolha institucional. Aí o psicólogo tem que entender que a própria instituição, escola, ela exclui, né? Ela não é inclusiva nesse sentido. E aí ele vai atuar a partir disso. Lógico, é o trabalho dele entender isso e já ir orientando as pessoas que trabalham lá a partir dessa lógica que a escola apresenta. O trabalho do psicólogo na escola, ele está relacionado ao núcleo essencial da formação desse psicólogo, que é a psicologia. Então, como é que funciona o ser humano? A gente às vezes se refere assim racionalmente, né? Mas a gente está falando do ser humano como um todo mesmo, da psique dele. Então, da parte emocional, né? Da parte psíquica também. Então, quais são as competências desse psicólogo? Bom, é tudo que envolva o ser humano, e o ser humano não é só o aluno, do seu ponto de vista emocional e psíquico. Essa formação que o psicólogo teve, então, vai possibilitar para ele um olhar específico e diferenciado. Porque, é claro, a gente na faculdade de psicologia, a gente estuda muitas questões que a gente não estuda em outras faculdades. E olha que eu estudei direito e artes cênicas. Então, eu estudei muitas coisas. Mas na psicologia, a gente estuda outras coisas que um diretor, um coordenador, um orientador pedagógico, um professor, um pai, uma mãe, por mais coisas que ele sabe, às vezes não estudou. Ou se estudou, não está lá na função de aplicar, porque também tem isso, né? Se às vezes você é psicólogo, mas é pai da pessoa, é diferente, né, gente? Tá bom? Então é muito importante compreender isso, compreender esse olhar específico que capacita ele para o manejo, para manusear as situações difíceis do dia a dia, né? E por isso é preciso que ele tenha um pouquinho mais de liberdade aí na sua atuação, tá bem? Ainda pensando nessa ideia de trabalhar em equipe, que é difícil, e aí eu não estou colocando o psicólogo acima, tá? É importante. Opa! Não, eu estou colocando ele junto. Porque às vezes coloco ele para baixo. Não, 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 não. Você é para pegar os doidinhos e deixar normal, né? Isso é um preconceito imenso que acontece na escola. Mas você já ouviu isso? Se você não falou isso, né? Primeiro que não existem os doidinhos, né? E não existe deixar normal. Quem é o normal, né? Vocês já leram O Alienista. Tô falando do Alienista, né? A obra brasileira. Mas se você não leu, leia. Mas o que eu quero que a gente pense aqui é que o psicólogo é tão importante quanto os outros profissionais, né? Claro, o professor é o elemento essencial da escola. O professor é o coração, ele que bombeia a energia da escola.
mas a gente tem os outros órgãos todos para que esse corpo funcione. Então a gente tem a direção e a coordenação, né, como um núcleo, talvez racional ali de tomada de decisões. A gente precisa ter o psicólogo. O psicólogo é como se fosse o estômago. É o que vai ajudar a digerir tudo, percebe? Então, nessa analogia do corpo humano, o psicólogo ajudaria as coisas a serem melhor digeridas e também descartar o que não presta, né, gente? Porque é isso que faz o sistema digestivo. Algumas das formas de atuação não são exclusivas do psicólogo, né? Já que tem, como por exemplo, orientador educacional, orientador sexual, eles não precisam ser psicólogos para fazer isso, mas o psicólogo pode fazer junto. Isso mostra que algumas direções do trabalho do psicólogo vão ser complementares, né? Como eu tenho dito aqui o tempo todo. Agora, diagnóstico e a intervenção institucional, né, desenvolvimento de equipes de trabalho, orientação e formação de professores em aspectos psicológicos essenciais, isso é o trabalho do psicólogo. Esse último quadradinho que está aí é o trabalho pontual do psicólogo. O que que o psicólogo precisa cuidar? Então, ele precisa cuidar dessas três coisas, com certeza, tá bom? Vou repetir aqui. Diagnóstico, então dá diagnóstico a ele. Intervenção institucional, você vai ter alguma intervenção da escola em qualquer situação. Desenvolvimento de equipes, inclusive se a escola tem, né, um departamento de gestão de pessoas, é um psicólogo que cuida disso, né? Desenvolvimento de trabalhos, orientação, formação de professores em aspectos psicológicos, isso aí tudo do psicólogo, tá bem? Bom, para a gente encaminhando para o final aqui dessa primeira aula, tem a segunda, né, uma dobradinha de aula dessa aqui, o psicólogo e seu vínculo. Ainda falando dessa questão aí, a atuação do psicólogo na escola, longe de constituir ameaça para o trabalho do outro, é importante que a gente entenda isso, e para o espaço de outros profissionais, vem na sua especificidade somar ao trabalho de equipe, contribuindo para que o trabalho intenso e criativo que, dadas as exigências do processo educativo, a equipe tem que coordenar e realizar. Então, é o psicólogo que vai educacional, escolar, que vai possibilitar que o trabalho dos outros seja melhor realizado. Ele é um apoiador, ele é realmente um apoiador. Tudo bem? Ele está ali para apoiar as construções e os caminhos dentro da escola. Tá. Beleza até aqui, gente? A gente falou então um pouquinho da psicologia escolar nessa primeira parte da aula, e eu vou falar um pouquinho, na segunda parte da aula, de psicologia da educação. Tá? A gente vai ver algumas vertentes. Eu vou dizer para você quais são os três agora, mas a gente só vai falar desses três aí, no próximo módulo, tá? Eu fiz algumas escolhas, a gente tem que fazer escolhas, eu como professor aqui precisei fazer algumas, e aí neste curso, na nossa próxima aula, que é daqui a pouco, terminando essa aqui, a gente vai falar dessas pessoas aqui, a gente vai falar um pouquinho desses três caras. Eu tenho certeza que você já ouviu falar, pelo menos deles. Se você não ouviu falar, eles são os mais importantes porque são os mais aplicados e estudados. Mesmo hoje que a gente fala muito de novas correntes, elas vêm de um deles, se não de todos eles. Então, se você conhece, vem revisar com a gente. Se você não conhece, você tem que assistir, prestar muita atenção e anotar a próxima parte dessa aula. A próxima parte dessa aula é um pouco mais pesada, é mais densa, porque tem teoria. Eu vou falar dessas três pessoas: Jean Piaget, Levi Vygotsky e Henri Vallon. Ou só Piaget, Vygotsky e Vallon. Então, eu vou explicar um pouquinho como é o pensamento de cada um deles, né? E como que eles colaboraram aí dentro do processo de aprendizagem nosso, tá bom? Vai ser também uma conversa um pouco rápida, vai ser um pouco leve, mas eu vou tentar aprofundar ao máximo, tá bom? Assim a gente, pelo menos sai daqui com uma ideia sobre as teorias da educação. Quer dizer, o que que já pensaram sobre educação e eu posso usar na minha aula e me ajuda a entender melhor meu aluno? Ah, é por isso que o fulano não faz aquilo e por isso que a cicrana faz aquele outro. Entendeu? Por quê? Porque esses caras estudaram as crianças, especialmente as crianças, mas também os pré-adolescentes e adolescentes, e até alguns chegaram a estudar um pouquinho os adultos, embora o foco deles fosse mais
as crianças, tá bom? Mas o que eles falaram ali serve para a gente, inclusive, que dá aula na faculdade, aprimorar, crescer, melhorar nossas aulas. Tá certo? Então, olha só, falamos aqui nesta aula de psicologia escolar e vamos falar na nossa próxima aula de psicologia educacional ou psicologia da educação a partir de Piaget, Vygotsky e Vallon. Não pede por nada e eu te espero lá, tá bem?